pessoal, tudo bem? Mark Snow aqui de novo para mais um Hair Metal Solos. Hoje eu vou fazer o solo da música Death to All But Metal, do Steel Panther, tá? É uma banda que está colocando Hair Metal de novo nas paradas e está detonando no mundo inteiro. Vamos ver como é que vai ficar? Então, pessoal, vamos ver como é que fica o solo na música Death to All But Metal do Steel Panther, tá? Ela começa no tom de Lá, o solo, né? E usando bem de dois tons, vamos lá. Tá chegando aqui, ó. Tá? Aí usando aqui a frase, usando pentatônica com quinta diminuta. De novo. Aqui uma frase cromática bem interessante. De novo. Tá? O bend aqui de novo, dois tons. Fazer o solo todo devagar.